con me. Mi nombrar ta Zoraida Molina Arender. Salmo 60 explicación. E salmo a ah, también parte di e Salmo na Michtam. E Salmo na un Salmo valioso di e Michtam. Salmo 6, 56, 57, 58, 59 e 60. sei salmo di oro, di gran valor. E david alla Gatras riba e Muraya nang den e kueban nandin qua e tabata scondi. E la skirbi e salmo aki ora e la binibek ku triunfo. David a gana e filisteonang e moabita nang e syria. E la bati amon, edom e amalek. David agana macha Ropi vitória. Sua luta estava exitosa. exitoso, ele Estava tão de focus riba Senhor. Ele não foca hora riba seu inimigo Mas constantemente ele queda com seu focus de alabanza riba Deus. David agana um batalha grande de envare de Salt e a mata bom de trabalho de um disso servidora de 2.000 mil domínio bo tá bota imaginava bota imaginava de é tempo e bom mestre tá um guerreiro roupa bom roupa pa para mata soldado e né? isso guia a logra para acabar com diferente inimigo e está mencionado em sua aflição o pueblo ta afligido. E ta põe esperança em Deus, E ta põe sua esperança em liberação com Deus so oportuné. e ta es-cribidi é aqui, es e victorioso vitorioso Deus, fé renovada de um Deus que te ajuda e assim na Salmo 60, ta ilustra sempre, pero sempre nos fe mester queda den en dios enjoy the journey